galera, tudo bem com vocês? Hoje estou trazendo mais um vídeo no canal. E hoje eu tô aqui com o Johnny Miguel. Oi! A gente vai jogar esse jogo aqui, que o Johnny Miguel nem sabe jogar. Mas eu nunca joguei. Mas é doido pro futebol, é doido também pro Sonic. Também eu sou aleijado nessas coisas. Ai. Esse foi o vídeo? Não, tô gravando ainda. Aqui, ó. Ó, tá gravando, ó. Tá gravando. O que você tá fazendo, João Miguel? Já que eu tô gravando. O que você tá fazendo, João Miguel? Eu tô tentando colocar esse óculos aqui na minha cabeça. Não dá. Tá, galera. Mais uma pergunta, gente. Por favor, se inscreve no nosso canal E ativa o sininho. E deixa o like. Ai. Ai, meu Deus. Olha o pinguim chato. Que tem uma a sobrancelha mais feia no mundo. Só a sobrancelha mais feia do mundo. É uma sobrancelha brava, Gustavo. Nossa, sobrancelha feia. Você nem quantos minutos que vai demorar. Nossa, já acabou. Eu não sei nem como eu vou parar esse vídeo aqui, não sei nem quantos minutos. Super raro. Vou ligar o celular. Que pelo amor de Deus, né, Gustavo? O calor tá imenso, não é, galerinha? Esse negócio aqui, João Miguel. Hã? Tu me ajudar com isso aqui, João Miguel? Não é, galerinha? O calor tá imenso, não é? Mas pode ser que estão lá em casa com o ventilador tão bom. Eu tô brigando aí. Aí a criatura. Galerinha, espera aí que o Gustavo já vai, tá? Mas ventilador, cuidado. Cheguei, galera. Nossa, ele tá na fase do deserto. Deserto imenso. Já tá vindo um boi e um gato. Pra Que cima da boi, gente. menino. Você não é nem boi. Tá vindo uma cobra pra cima da gente. E você já manda 3 de uma vez. Não, é 4. 4 de uma vez. Esses bichos de perna longa é muito engraçado. Tá de perna longa. Não é muito perna longa, porque aquele personagem ali, ele não tá perna longa, é só o nome dele. O nome dele, tudo é igualzinho dele, mas só não é o que mesmo? Só não é, esqueci. Só não é o nome. Exatamente. Porque o nome dele é Sex Legs. Desculpa aí, galerinha. Ok. Tô comprando tudo. Tem aí, um segundo. Gustavo, eu boto já, tá? Eu só vou fazer ali uma coisinha, tá? Tá. O que vai fazer?
eu voltei. Eu sei, mas preciso falar alto. E por que, Gustavo? Você tá debaixo do guarda-roupa. Eu só tô escondido. É, preciso falar alto não. Teste uma zebra. É, eu sei. Essa cabra, aquele meme lá. Eita, Gustavo, mas vai atrapalhar a galerinha também. Esse fortão aí é o quê? É o titã. É o titano gato? Tá bom. Fica em cat forte. E galerinha, não se esqueça de ativar o sininho, deixar o like. Eu já falei isso aí. Deixar o like. Eu já falei isso aí, preciso falar meu vez não. É só mais dessa vez. E esse Esse precisa falar mais uma vez não, menino. perna longa. Morcego. Esse fortão aí que você acabou de ganhar. Ok, bora jogador. Bora. Super Rare. Bora aqui tirar do Elemental Pixies, que é o dos guardiões. É lá. Agora é o gato de ouro. É? Vai vir? O quê? É um xerife. O xerife? Ah, o Get Shug. Aliás, eu vou brincar com a galera. Também você exagerou um pouquinho. A gente tem que esperar um pouquinho. Você vai pra onde? Pra lá ou pra cá? A gente tem que esperar chegar o 20, porque eu não quero gastar esses negócios que eu tenho, não. Esse aqui, ó, de acho que é Lendership. Lendership. Uhum. Deixa eu ligar, já começamos com isso aqui. Galera, e se o vídeo ficar longo, me desculpe, tá? Não preciso falar isso, não. Vai, chega. Vai, ó. Mas você vai ter que gastar mesmo. Não, acho que não precisa. Aí, foi. Foi. Aí, bora. Pode ir, boa. Agora ele tá na escuridão. As estrelinhas bonitas. E já tá vendo um monte de pessoinha aí, não sei pra quê. Agora tá vendo uma cobra. Já bota Super Rare neles. E foi? Nossa, tá quebrando o zoológico do coitado. Eu sei. Super Rare, blá blá. Elemental Vai gastar ou Peixe. não vai? A gente vai, mas eu quero um Uber. Como o Bora, esse aqui que é o Basimbom, Bora, ou o Volta, o Airplan, ou a Marimizu. Não sei. Vai, vamos lá. Uber, viu o Uber aí? O gravando, ó. O que serve esse cara? A gente ganhou um Uber. Tá, mas pra que serve esse cara? É pra ajudar a gente. Tá, mas qual é o ataque dele? Vamos saber agora. O que ele faz no ataque Nossa, ele tem isso aqui, ó. A Wave ataque, ele é bem bom. E ele não deixa ele atacar com Kit Canoe. Ele é Canoe. Que legal. Bora equipar ele. Bora. Meu Deus. Onde coisa que parece? Aí, ó, tá aí ele, coloca ele na sua equipe e você tem 10 coisas ainda pra colocar os Agora, bichinhos. Bora. Bora.
Eu quero saber qual é o ataque dele. Ó, bababó. Agora você tem 5. 5 no seu inventário. Não, mas ele é bem bonitinho, não é? Ele não parece uma coisa braba. Ele parece um animalzinho que não vai fazer nada. É, um animalzinho bonitinho. É, Um mas guardião. Vamos ver o ataque dele? Eu já sabia que ele ia fazer isso. Como? É porque ele tem uma pedra, então quer dizer que ele vai atacar com a pedra, né? Não vai atacar com... E pum! O que é bom que ele tem um alívio e ataque. E ele dá um ataque muito mais maior do que os outros. Ele é bem bom. E já tá chegando o Super Harry pra meter o terror. Já tá chegando. Tá trabalhando a galera, meu Deus. Já chegou. Ele já fez 11 minutos de gravação já. Melhor a gente sair daqui que eu já tô ficando apertado. É melhor sair mesmo daqui do armário, né? Mas se você sair, você sai também. Ai! Estava no armário ali, escondido. A gente tava ali escondido e voltamos. Olha, o tirador é errado. Pegou? E galerinha, voltamos aqui. O Gustavo já tava dizendo. É o bairro de chocolate. Que bairro de chocolate? Quer dizer, a mansão, quer dizer, a base de chocolate. Que bairro de chocolate, menina? Não, quer dizer, A Gana. A Gana? Meu Deus. gana de chocolate. Posso comer à vontade, cara, não posso não. Tá trabalhando a galera. Tem que esperar. O Gustavo vai ter hoje, galera. Não, bate. E já tá vindo aí uns bichinhos bem fraquinhos. É o Chique Meno, né? É o Chique Man. Tá vindo o Chique Man que não dá nem um pouquinho de dano. Ele só dá 20 de dano. 20 de dano, nossa, muito fraco. Ele não vai nem tirar vida, porque você tem 1000 de vida. Mais de 10 mil. 10 mil. Pronto, agora o bichinho vai tacar o terror. Já morreram vários. Acabou. Tá trabalhando a cadeira. Cadê? Não. A galera. Nossa. O Chique Man nem consegue atacar ele. Mano, ele é roubado, mano. Porque Ele é muito roubado, né? Verdade, porque ele tem essa wave ataque que é muito roubado. Mas até é bom, né, usar esse bicho aí, que ele é bem forte. E essa cabra também deve ser. Ainda bem que não foi pai. Mas ganhou um bonitinho, eu ganhei um bichinho muito bonitinho. Os caras podem até pensar que esse bichinho é só enfeite do jogo, mas não. Já vi esses caras aí não é pessoa de verdade não é mundo não. É só bot. É só bot nas partidas. E você viu que na hora de atacar no meio da pedra aparece um brilho verde? Que vai aí construir a pedra. Já vi. Ele tá dando quase 1000 de dano. E a cabra morreu. Nossa, o nome dele é Sahara. Eu ganhei esse aqui, ó. Esse aqui, ó, gravou. Depois eu vou ler e vai ficar gravou. Mas o nome dele tá gravado porque ele tá no primeiro nível. Vou falar os nomes dos guardiões do evento do Elemental PX. Vamos ver qual é. Nossa, Aqui. tem vários? Primeiro a unidade é Bora, depois vira Base Bom. Depois a segunda unidade é Easy Lee.
depois de evoluir fica Mizu. Depois é o Ari. A terceira unidade, que depois vira ele voando. Aí a quarta unidade, que é o vôlei. Aí vai pra a volta. Ih, galera, tá gaguejando. Por último, o breve, que depois vai pro Gavolo, que foi esse aqui que eu ganhei. Oh, peraí, deixa eu ver. Evoluir, barre, break, estudou, como se é estudei que é... Eita, galerinha, o Gustavo tá gaguejando aqui. O Gustavo tá gaguejando. É duas ventas. E lá vamos nós para outra partida. Tá bom. Pode abaixar o bonequinho pra não me machucar. Já tá vendo uma cobra. Sinistra. Os dentes da cobra. Os dentes da cobra. Não tô nem Dente dente. horrível. Ela tem nem dente. Ela só um pouquinho e ela morde, sabe o ataque dela? Ela morde do mesmo jeito. Abaixa o bonequinho. E galerinha, lembrando que a gente tá no horário de almoço, né? Então A gente já sabe, mas vamos... Ai, meu Deus do céu! Ei! Eu derrubei sem querer. Não foi amigo. Eu tenho que esperar a gente só vencer, que é a vitória já. Aí vai GG. E quem se esquecer de deixar o like, A galera já sabe disso. e quem se Vocês esquecer falaram de mais deixar não, o like, criatura! quem Vocês não falaram deixar... mais não, criatura! Ô, criatura! Para de falar, criatura. Gustavo, você tem Instagram? Você tem Instagram? Tem? Você tem? Instagram? Não. Então, galerinha, foi isso. Boa dica, hein? Quem for jogar esse jogo aí, no final do vídeo, o Gustavo vai dizer o nome desse jogo aí pra quem quiser jogar. Que é super legal. É, gente. Nossa, 18 de gravação. Nossa. Vou falar o nome do jogo. O nome do jogo, quem quer jogar, é TB As Batalhas dos Gatos. As batalhas dos gatos. Ou TB Cats, porque As Batalhas dos Gatos é porque eu traduzi. Mas eu já sabia um pouco inglês. É, também é isso, né? Aí depois o Gente, olha isso. O Gravino não consegue. Os bichos não conseguem nem renascer direito por causa da Minion Attack. Wave Attack, ó. Aqui, ó. Porque o Grave tem um Wave Attack. Ou gravou. Ah, então, galerinha, o que foi isso, tá? Vai encerrar o vídeo. É, a gente não vai encerrar o vídeo, mas a gente vai dar um pequeno corte. O meu paizinho anda. O meu bebê anda, mas o danadinho. Tá o danado bonitinho. Já tomaram banho. Falando em banho, não dá. Dá uma banheirinha, né? Tá todo Não quero. banho, tá todo Vai tomar banho. Tô suado. Tá, gente. Não se prega no celular. Ok, gente. Tô banho, tomar banho também. Vai Bora! tomar banho, bebê. Ó, Vai. tem que tá com esse show aí pela janela, né? Leni, 2 dias com essa bermuda, viu? E é. 2 dias. Deixa depois. É porque eu dormi com ela. Mas não tava com ela quando eu saí daqui, ó. Foi. Eu não estou suado, eu só estou pregando. Não é não? É porque eu não tinha encontrado o Benjamin. Não, o Benjamin não, o pijama. Aí eu fui com o short. Aí não, Mas mas por que tu tão bonitinho, então? Vamos. Vem, bebê. Vem, bebê. Tu vem bonitinho, toma banho. Por quê?
Não é bem bonitinho, não toma banho, daqui a um dia tu tá namorando com uma namorada bem bonita, que nem tu, e sem tomar banho. Esse, mano. Eu esperava a feijoada da Miranda, mas a feijoada pra chegar de noite não fica boa. Isso aqui é de que? Pimentão, não é? Cebola. Isso aqui é de pimentão, não é? Oi. Pimentão, sim. É? Não quer esse suco. Tá dando ele nem bebeu, vai lá, ele bebe. Comeu muito. É bom ele tomar o suco. Verdade. Não quero, não pode carregar não. Aí eu tinha dado até o presente pra ele. Eu queria o chocolate, mas dei o chocolate pra ele porque ele tava dodói. Foi? Aham. Tomar o Miguel. Já tá bom, Milena. Coisa lá que eu quero comer é a feijoada. Tá bom, Felipe? Vou ficar morrendo de fome. Oi. Aí, Danão. Ei, gente. Mas isso aqui é de pimenta, é? Não precisa não. Tem roupa de nada? Ei, gente. Oi? Dá pra pegar. Foi um lugar que dá pra vocês escutarem mais o melhor. Ok. Ouça música personalizada para você. YouTube Music Free. Teste um mês grátis.
Agora eu só olhando. Fica de Dinamarca. Deixa eu pegar um perna. Ok. Não, eu também não. Alô, Antônio Mendes e o vaqueiro Ricardo Brito, Santa Vaqueiro. Uma oração do Leonardo, galera que sou fã de verdade. Gustavo, Leonardo, todo mundo aí. Galera do sertanejo. Vamos fazer uma chamada. Sabe quanto tempo não te vejo, cada vez você mais longe, mas eu gosto de você, porque sabe, eu pensei que fosse fácil. Ai, gente. Que cansaço. Ai, gente. Que cansaço. Tô cansada. Vocês conhecem Roblox? Você já conhece o jogo Pig? Então, se você não sabe de uma notícia, você vai saber uma coisa de uma notícia do Pig. Você sabe que o Pig atualizou, que tem o capítulo 9? Então, se você gosta de Pig, corre lá e você pode jogar o jogo. Mas antes de você ir jogar o jogo, por favor, deixe o like, se inscreve no canal e ativa o sininho, por favor. Ok. Durou muito trabalho para chegar aqui. Não tanto assim. Não tanto assim, demorou. Ah, negócio alto, gente, não é? Parou de gravar? Não. Ok, gente. Ok, gente. Amanhã eu gravo um vídeo de novo, porque o vídeo já tá muito longo. Obrigado por assistir e tchau. Falou!